Fala aí, galera, beleza? Seja bem-vindo a TR Gameplays. Dessa vez, galera, vamos fazer um vídeo especial para desejar aos povos um Feliz Natal. Um Feliz Natal e um cheio de vida e paz para todo mundo. Nesse ano de 2017, rolou um monte de coisas boas, um monte de várias coisas boas que agora recentemente que está tendo ultimamente. Como vida, todo mundo tem vida, plenitude. Como diz, várias coisas rolaram, coisas que ganharam. Esse ano foi sensacional. E tomara que esse Natal vai ter cheio de coisas boas. E talvez agora né, e os vídeos do, agora os vídeos talvez o Vou dar um tempo para poder passar vídeo para vocês. Por causa dessas festas que vai ter um monte de visita aqui em casa e não vai dar bom passar vídeo para vocês. Por causa vai ter várias pessoas aqui em casa, entre como esse Natal, por exemplo. Eu desejo para todos aí um Feliz Natal e cheio de saúde, paz e também para seguir em frente, todo mundo seguir em frente, seguir sua vida, seguir em frente tudinho, sua vida, ter uma vida melhorada e tomar e no outro e mais pra frente ter mais plenitude das coisas e ficar em paz. Começar aí nos lugares certinho, vai ter festa aqui certinho. O Natal é feito pra isso. O Natal é feito pra festejar. Festejar, conhecer parentes, atrás de parentes e etc. O Natal é desse jeito, galera. E o Ano Novo também. No Ano Novo também, antes do Ano Novo, fazer um vídeo específico pra falar disso também. Beleza, pessoal? Então, Feliz Natal pra todos. E tudo com muita paz, saúde e por toda a felicidade que tiver ao seu redor. Beleza, pessoal? Então, esse é um vídeo. Esse foi o vídeo. É um agradecimento a todos que assistirem. A todos que estão tá me acompanhando, tá gostando do meu trabalho. Beleza, pessoal? Então é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui, beleza? Esse vídeo, no caso, é só um agradecimento, fechou? Beleza, valeu e fui!